A gente fez essa ocupação no dia 25 de novembro, né? Que é um dia simbólico, porque é um dia que é internacionalmente de combate à violência contra a mulher, devido à história das Irmãs Mirabal. E a gente fez essa ocupação devido ao déficit de políticas públicas mesmo, que existe hoje no nosso estado, no nosso país, no mundo como um todo, para políticas públicas voltadas para as mulheres. Nesse último governo Sartori, uma das primeiras medidas que teve foi a questão da extinção da Secretaria da Mulher, né, que o próprio centro de referência do estado do Rio Grande do Sul praticamente não funciona. A Casa Abrigo, que a gente sabe que tem, comporta 48 mulheres, sendo que mais de 52 mulheres denunciam por dia, as que denunciam, né, casos de violência doméstica. Além disso, tem muitas mulheres em situação de prostituição, em situação de rua, né, que ficam aí à mercê de abusos sexuais, estupros, é um caso de saúde pública, se trata da vida das mulheres. Então, o movimento de mulheres Olga Benário resolveu fazer essa ocupação para ter mais um espaço, né, onde as mulheres pudessem, de alguma forma, encontrar um refúgio. E nasce hoje, na madrugada do dia 25 de novembro, o Dia Internacional de Combate à Violência contra a Mulher, a ocupação Mulheres Mirabal, no centro de Porto Alegre, reivindicando, assim como a história das Irmãs Mirabal, que lutaram e morreram nas mãos do ditador fascista do Trujillo, na República Dominicana, reivindicando um centro de referência para a mulher vítima de violência. Apesar de toda essa ideia que a gente tem, de tudo que a gente quer construir aqui dentro, esse prédio que é dos salesianos, né, da Igreja de Dom Bosco, eles vieram negociar com a gente, teve duas reuniões. Uma na sexta-feira, no primeiro dia, que não foi bem uma reunião, foi mais um espaço de o que vocês estão fazendo aqui, o que vocês querem. E uma na segunda-feira, na qual então foi colocado que não teria, né, casos de polícia, que eles não queriam que isso acontecesse e tal. E marcamos uma nova negociação para quinta-feira, nesta quinta-feira agora, dia 1º. Nesse meio tempo, né, eles então assinaram um processo, solicitaram um processo de reintegração de posse. No meio da negociação, né, a igreja nos colocou, né, os proprietários do prédio nos colocaram nessa situação de reintegração de posse. Nossa comissão, nossa assessoria jurídica, também formada por mulheres, lançou um agravo de instrumentos, ele foi indeferido. Então, nem por dentro da justiça a gente está conseguindo esse espaço. Então, a ideia das meninas que estão aqui dentro é resistir, é ficar aqui, porque a gente sabe que o nosso motivo maior, né, é muito maior do que o fato da igreja ter a posse ou não do prédio, né? A gente se trata de vidas humanas, de mulheres sendo agredidas, e isso a gente não vai aceitar mais. Esse mandato ele já está na rua com o oficial de justiça, então ele pode chegar a qualquer momento aqui. Inclusive, ele foi aprovado com o uso da força policial. Autorizar o uso da força policial é autorizar a agressão de mulheres, é autorizar que a gente leve cacetete, que a gente leve... Tem várias meninas asmáticas aqui dentro que vão levar bomba, que vão levar, né, spray de pimenta, como eu já falei, entre várias outras coisas que a gente sabe que a polícia utiliza. Então a gente está desde ontem mobilizando a galera para estar aqui com a gente, para fortalecer esse espaço, porque a gente sabe que é muito mais do que um prédio, né? É pela vida das mulheres, é pelas mulheres que estão sofrendo violência doméstica. No primeiro dia que a gente ocupou já teve duas mulheres aqui, uma em situação de rua e outra já perguntando quando é que ia funcionar, porque ela tinha uma amiga e conhecia não sei quem, que precisavam desse lugar.